After the suspect. Back on the suspect. Squad, we're gonna circle back and see if you pick him up. Suspect is in a vehicle and on the move. Suspect has lost us. We'll stick around and sniff him out. We're on site. Want to lock this guy down. God, we're back on his trail. Over. God, I'm hit. The suspect has gone off the road. Do whatever it takes to stop him. Squad, we've got eyes on the suspect. He's in the water. Trabalhando, meu pai virou porteiro de prédio e a minha mãe virou cabeleireira. E aí, nós juntamos dinheiro e minha mãe de tapetismo. Oh, that sucks too. No caso, o Leandro Leonardo foi o filho que fez essa música. E até hoje é marcado na minha vida. A primeira música que eu toquei foi essa. É todo assim, bota as costas. Lá do lado dele, porque quando o primeiro que eu vi o Leonardo, eu fui no show do Leonardo e não pude entrar. E eu tentei ver, eu queria ver o grande ídolo, o vivo, né? A televisão, cantando bonito demais. Eu era louco, sabe? E eu fui no show dele muitas vezes para poder tentar me aproximar. Um dia eu estava em São Paulo, foi a primeira vez que eu fui em São Paulo. Eu fui colocar o CD lá no Chico Áudio. Nosso cheguei lá, na porta assim, o carro dele, e o carro Christ's sake! Oh, be careful! aí ele olhou pra mim, ele olhou, sabe, sei se eu cumprimento esse cara, se eu não cumprimento, se eu abraço, se eu faço, o que se aí ele veio pra todo mundo assim, olhou pra mim assim, tirou o óculos e cantou, estou tentando aceitar, se não e o que não vou me avisar, Wow, weird. eu agora, é uma música minha, aquele foi o museu mais, Such a good dog. e naquele dia nós viramos amigos, e Fucking dumbass like you! It's a wonder you've mastered the art of breathing! mais com meu amigo, e a grande pessoas, Get out of my face! mais velho, You old piece
so cocky when I knock your teeth out of your head. Good luck getting through life with that fucked up face of yours. Tá ruimzão, filho. Foi... Good luck getting through life with that fucked up face of yours. Bem peixe, não foi não. Eu acho que Deus te colocou no caminho certo, você soube aproveitar as oportunidades, você encontrou a hora certa das Oh God, don't shoot! Você também. Oxe, viado, manhã, tá parecendo um torninho. Super nervoso. Você é muito legal. Só gosto de se ver. Who's a good bull? É dele. Você tem uma grande oportunidade. Eu já sei que você vai se apaixonar por você. É emocionado, eu sou chorona. Muito legal. Você é uma pessoa muito especial na minha vida. Obrigada. Agora, Leonardo, o que significa para você? Olha. Ó, mas vem cá. Aí tem aqui. Ó, o seu nome que tira, né? Aí tem aqui, ó. Dia de nascimento. Aí deixa eu ver. Aí tirou o pé e pedindo, né? É, cara, João. 22 de 6. Viado, faz um viado. Aí foi... É, cara. Oxe, mas isso daí é igreja aqui. Pois é, 25 da vez. Mas eu acho que é